Esse povo é doido, Jotinho. Eles querem sair matando pra cá, quer sair matando pra lá. E quando o cara quer colocar a pena de morte, eles acham ruim. Ninguém tem direito de tirar a vida de ninguém, não. Só Deus. Gente, coloca na cabeça de vocês. Não gosta da pessoa? Não vai querer matar ele, não. Agora vai perder a vida na cadeia. Eita, homem burro. Esse não, esse é jumento.